Bem-vindos a mais um vídeo. E hoje é dia de caça ao tesouro, aos catrecos luxuoso. Ó, já peguei meu cafezinho aqui no Starbucks, porque eu preciso de bastante cafeína. Se Deus quiser, eu vou encontrar muita coisa. Vou encontrar algum tesouro. Torce pra mim, gente. Cruze os dedinhos pra mim. E ó, quem caiu aqui de paraquedas gosta desse tipo de vídeo. Vídeo de dumpster, de lixo dos vizinhos americanos, vlog aqui nos Estados Unidos, receitinhas. Ainda não se inscreveu? Se inscrevam. Ative o sininho pra todas. E deixa aquele joinha, aquele like pra ajudar o canal. E bora lá, gente, vamos pra lá. E agora eu vou pro condomínio luxuoso, gente. Eu vou pra lá, tô um pouquinho atrasada. São 10 horas da manhã, gente. Eu acordei tarde hoje, fui dormir tarde ontem à noite. Mas eu vou pra lá agora, que eu acho que o caminhão ainda não passou, né? Então vamos lá. Tem móveis jogado no lixo, sacolas, que deve ser roupa. Gente, olha aquele sofá, tá novinho. Nossa, olha isso. Ainda bem que não choveu, mas olha, perase. Gente, o sofá tá novo, olha, enorme, limpinho. Nossa, cheiroso. Meu Deus, um sofá enorme. Que jogado, gente. Olha. Dá pra vocês verem. Que absurdo, né? Vocês viram. Acho que eu vou até abrir uma live aqui. Gente, ó, as costuras. Tá novinho, não tá rasgado nada. E essa mala? Nossa, ela é enorme. Não, ela tá em perfeito estado. É só lavar. E aqui? Aqui tem coisa. Será que não? Tá bem? É... Aqui comprou um móvel. Gente do céu, o móvel tá aqui. Olha! Tá todinho aqui. Esse daqui eu já peguei um outro dia igual. E aqui, essa televisão? Um espelho. E aqui? Olha ali, ó, tem uma televisão ali. Ó. Comprou uma televisão nova? Ai, ui. Gente, mas é aquele móvel ali embaixo? Não dá pra pegar. Caramba, é muito pesado. Gente, é isso aqui que tá jogado no lixo, ó. E a pessoa jogou... Olha, tá lacrado. Uau, é o móvel mesmo. Que pena, hein? Ó, porque tem muita coisa pesada aqui por cima. A pessoa comprou errado, não gostou, né? Hold for mark. Não, ele tá lacrado, ó. Olha ali, gente, do céu. De rasgar pra ver um pouquinho. Vou mostrar pra vocês. O caminhão já tá passando. Gente do céu. Ai. Olha ali. É novinho, ó. Não é. Ó. Estão vendo? Olha ali. E pra que jogar fora? Não doa? Novinho, ó. Um balcão de pia para banheiro. Será que tá com a pedra? Não, não tem a pedra. Só o balcão. Uau, e por que que... Puxa vida, tanta gente precisa, que trabalha com construção. Os meninos brasileiros mesmo. Que acabaram de chegar, estão reformando a casa. Que maldade. E aqui? Ah, aquela televisão ali deve estar nova. Gente, esse barulho é o pessoal que está cortando grama.
Então nesse horário tá todo mundo cortando grama. E aqui essa televisão, gente, agora eu tô curiosa. Jogaram aquele móvel novinho na caixa, zero. Essa televisão pode estar nova. Eu vou pegar. Ela não é muito grande. Au! O controle da TV tá aqui. Então, aparentemente, ela tá nova, né? Vou levar. Meu Deus, o que que ele comprou? O que que ele comprou aqui? Será que ele não esqueceu aqui dentro? Eu vou pegar a caixa, né? Porque essa caixa, gente, vale... Ó, ó o tamanho da caixa. Tá limpinha, não choveu, ainda bem. Eu vou pegar a caixa porque... Dizem que a caixa tem valor, né? E é uma caixa grande. Posso fazer uma coleção de caixas. Ali, ó, tem mais caixa ali. Aqui tem mais caixa. Tem sacolas. Nossa, tem roupa aqui também. Olha, será que não tem nenhum cachecol da Louis Vuitton? Aqui outra caixa. Vai que ele jogou... Ah, aí. Caixa pequena. A sacola tá rasgada. Vamos ver o que mais ele comprou. Ele é chique, o casal é muito chique. O casal é... Ah, esse aqui é da Louis Vuitton. É uma sacolinha, ó. Eu acho que é da Louis Vuitton. Não sei, tem um... laço aqui. Não, não é da Louis Vuitton, não. Mas, ó. Gente, eles compram da Hermes. Da Hermes. Olha pra vocês verem. Será que tem nada aqui dentro, não? Vai que ele joga alguma coisa por engano. Olha, gente, Burberry. Ele é muito... O casal é muito... fit, gente. Caramba, se ele tivesse aqui, eu ia conversar com ele. Ele é muito gente boa. Ele deixa eu mexer no lixo dele, tá? Se alguém comentar alguma coisa aqui... Ai, Raquel... Ó, eu coloco ele de volta. Já falei pra ele. Falei pra ele que eu tenho canal... Ele veio um dia aqui, ó, fora. O carro dele não tá aqui. Senão, ele ia sair aqui pra conversar. Falei pra ele, se ele jogar alguma coisa por engano, eu entrego pra ele. Gente, porque ele é tão viciado. Ó, gente. Ó aí. Gucci. Ele é tão viciado. Olha esse dust bag. Ai, eu vou pegar. Ai, que cheiroso. Será que não tem nenhum... Vou pegar a caixa toda, né? Fazer uma coleção. Chegar em casa, meu marido... Olha, essa aqui tá pesada. Será que ele jogou alguma coisa por engano, não? Gente do céu, essa aqui tá pesada. E é da Gucci. O quê? Ah, não, me enganou. Lanchinho. Ai, gente, tem recibo tudo aqui, ó. Tem que olhar, porque às vezes eles jogam por engano, né? Ó, esse negócio aqui é bom guardar, ó. Aí, ó, recibo de... Que tem aqueles números de série, né? Pra trocar, pra vender depois. Ele tinha que guardar essas coisas. Porque se ele for vender, ele vai precisar dessas coisas. Nossa, mas ele é viciado mesmo. Coitado. Olha, 365 dólares. Pode ser que ele comprou um... cachecol, né? Não sei. Gente, ele é viciado. Ele falou que ele é viciado em comprar essas coisas de grife. Louis Vuitton, Gucci, Burberry. Ó, tem até Hermes ali. Tem até Hermes. O que, que é isso aqui? Será que é sapato? Sandália? Ah, eu acho que é uma sandália. 730 dólares. Ah, deve ser um chinelo. Nesse preço deve ser um chinelo. Ó, gente, Gucci, gente. Será que eu levo a caixa? O que vocês acham? Se eu achar algum sapato um dia, eu posso colocar nessa caixa, né? Eu vou seguir em frente porque tem bastante condomínio pra eu ir. E tem um do lado direito aqui que sempre tem coisas boas. O pessoal sempre joga itens bons, né?
Ah, eu acho que tá de ponta cabeça. Ah, era um freezer. É uma frigobar, né? Nossa, será que tá funcionando? Olha pra vocês verem. Gente, um frigobar. Se a pessoa estivesse ali, eu ia até perguntar. Podia pegar pra colocar no meu quarto. Ó. Tá em perfeito estado aqui dentro. Tem que ver se tá funcionando, né? Será que eu pego? Vou pegar, né? É pequeno, vou colocar no meu carro, aí eu mostro pra vocês se funciona no final do vídeo. Ó, aqui tem um assento. Ó, ups, tá caindo tudo aqui. Olha, gente, vou pegar, porque sempre tem pessoas perguntando. Olha, tá em perfeito estado, olha. E dá graco, gente do céu, olha isso. Só tirar os forros e lavar. Aqui eu acho que é coisa pra... Ó, até já caiu aqui que o vento derrubou. Coisas pra piscina. Gente, a bicicleta... Ai, eu tenho que pegar, viu? Ah, o pneu... Eu acho que o pneu tá quebrado. Não sei, tá estragado. Parece que tem patins aqui, ó. Aqui eu acho que tem brinquedo. Ai, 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 esse pessoal, viu? Dá uma olhadinha aqui se tem brinquedo, né? Tem brinquedo em ótimo estado. Ó. Esse patins aqui tá bem... Bem detonado, gente. Eu acho que eu vou levar o... O Baby Conforto. Olha aqui, ó, parece que tem roupa aqui. Ai, gente, ó, roupa. Roupa de criança. Aí. Ó. Tem roupa de adulto também. Aqui, tem até um... Nossa, cheio de porta-retrato. Ó, a polícia tá vindo. Gente, ó. É roupa. Eu vou pegar... Ups. Eu vou pegar o saco todo. O Baby Conforto. A bicicleta, eu acho que não vou levar, gente. Porque o pneu tá bem... Eu acho que o pneu tá... Tá estourado. Eu acho que tá estourado. Então vou pegar os livros, o saco de roupa, né? Vamos dar uma olhada aqui, de repente tem mais alguma coisa aqui. Por baixo aqui. Ah, as coisas de Halloween, gente, não vou nem levar. Deixa eu ir seguir em frente, porque senão daqui a pouco o caminhão passa. Vou pegar as coisas aqui, colocar no carro. Arrumar a bagunça que eu fiz. Se bem que tá ventando, então, ó, tá soprando muita coisa. Tá muito vento hoje. E os livros, né? Eu posso doar pra biblioteca da escola, pras crianças. Ó, tem algumas coisas aqui. Vamos ver o que é aqui dentro. Esse brinquedo aqui tem uma lixeira. E ela é digital. Mas não tá abrindo. De repente estragou, né? Não sei. Mas aqui tem uns sacos, ó. Olha ali, tá até caindo. Gente, tem roupa aqui, roupa. Olha a roupa de criança, gente. E aqui? Roupa também. Olha quanta roupa, gente. Olha. Todos esses sacos são cheios de roupa. É roupa de criança? Adolescente, não sei. Olha quanta roupa, meu Deus. Nossa. Olha o moletom. E aqui? É roupa também? Nossa, olha. Quanta roupa, gente. Jaqueta, tem até umas... Ah, roupa de exercício. Nossa, muita roupa aqui.
Ó, camisas. Olha essa camisa aqui. Acho que é camisa, não sei, masculina. Olha essa camiseta. Tá novinha. Da Under Armour. É uma marca bem conhecida aqui. Olha, da Dockers. Um monte de roupa, gente. Aqui deve ser roupa também. E é mesmo. 3 sacos de roupa. Ei. Hã? Tem roupa de... Olha, vestido. Olha que lindo. Acho que é de criança. Gente, eu vou pegar os 3 sacos. E lá em casa aí eu seleciono, né? Olha quanta coisa, gente. Olha, vestido. Olha esse, que bonito. Ups. Vou mostrar um pouquinho pra vocês. Gente, ó. 3 sacos de roupa. Como o pessoal joga roupa, né? Olhando aqui que eu tô curiosa. Ai, gente, é muita coisa. Deve ter muita roupa boa ali embaixo. Olha. Bom, eu vou pegar tudo e lá em casa eu seleciono, né? Nossa, porque é muita roupa, gente, ó. Meu, a geladeira tá melhor que a minha. Da Whirlpool. Não posso crer, gente. Da Whirlpool. Olha isso. Mas o que que é isso aqui? Tem até uns wipes aqui. A pessoa limpou a geladeira, gente. Olha que luxo. Olha. Oh. Gente do céu. Tô falando baixinho porque tá noite. Eu não quero acordar o pessoal. Gente, que chique essa geladeira. Olha isso. Olha. Gente do céu. Olha, tem até comida ali. Nossa, jogou a geladeira com comida e tudo. Nossa. Tá vendo? O pessoal tão comprando eletrodomésticos agora no Black Friday. E tão jogando o que tem, gente. Olha. Nossa, tá novinha a geladeira. Nossa. Até vou perguntar se o rapaz proprietário, né, sair aqui, perguntar pra ele se tá funcionando. Gente, mas ó. Aí, ó. Espero que venha alguém e pega, né? Da Whirlpool, é uma marca muito boa. Umas coisas aqui, o que é isso? Olha, que legal, é pra colocar vaso. Gente, olha que lindo, tá novinho. Olha que fofo pra colocar no jardim. Colocar os vasos aqui. Ó, tá inteirinho, gente. Olha, tem 2. Vou levar. Olha. Que lindo. Pra decorar o jardim. Que legal, né? E aqui tem uma luminária. Gente, olha que engraçado. Olha as cúpulas. Tem até as lâmpadas aqui, ó. São 4, 5 cúpulas. E é uma luminária. Nossa, gente. Olha que diferente. É grande pra caramba. Nossa, mãe. Vendo desse ângulo, como que ela é. Diferente, né? Pra
achei tão linda. E é plástico, tá? Um tecido, um vestido. Será que tá funcionando? Não sei. Gente, eu vou pegar, vou tentar colocar no carro. Aí amanhã eu mostro pra vocês. Chique, né? Ah, eu vou levar isso aqui, né? 2000 anos depois. Não sei, Sofia. Ok. Não, ok. Gente, ó, tá funcionando perfeitamente. Não tá quebrada. E o controle remoto. Agora pra conectar a internet. How gonna connect the internet here, Steve? Maybe you... I'll put a cable on it. Oh! Não, aqui eu desliguei. Well, we got it's Wi-Fi. If that's Wi-Fi, I just... Why is not working? Maybe you can go find the booklet that goes with it. Olha! Tá funcionando! Funcionando perfeitamente! Aí! Eu tava tirando o forro do Baby Conforto pra lavar. Tá novinho, gente, olha pra vocês verem, novinho. E eu fui tirar aqui, esqueci, não vi, gente, de olhar, né, que tinha um veltro, puxei, ó, quebrei o isopor, gente. Vocês acreditam? Dá pra colocar, dá pra, de repente, até colar, mas é muito perigoso, sabe, né? Eu vou doar. E criança, né, gente, é muito perigoso. Depois que coloca, imagina, depois quebra. A cola não é boa aí, ó. Onde vai a cabeça da criança, né? Então, infelizmente, eu vou ter que jogar fora. Ai, gente, vou ter que jogar fora. Ai, fiquei tão triste agora. Fiquei tão triste. Um descuido meu, um acidente, né? Eu tinha que ter tomado cuidado. Da próxima vez que eu encontrar... Dá pra usar a parte de baixo. Sabe? Só a parte de baixo. Para crianças maiores, quando a criança cresce, ó, o cinto de segurança vai embaixo. Não dá para usar a parte de baixo. Eu acho que eu vou guardar a parte de baixo, então. Infelizmente, eu vou ter que jogar a parte de cima embora, no lixo. Ai, que pena. E agora eu vou testar o frigobar, gente. Será que funciona? Será, será? Que a televisão, vocês viram que deu certo. Funcionou. E agora? Vou tentar colocar aqui nesse... Que aqui tem uma tomada. Eu vou testar aqui fora mesmo. Que se não funcionar, eu já jogo fora mesmo. Aqui mesmo. E tá gelando, gente. Tá congelando aqui. Nessa parte do gelo, ó. Tá cheio de gelo aqui, gente. Tá funcionando perfeitamente. Olha pra vocês verem. Que catreco luxuoso, gente. Jogado lá no lixo. E tem uma amiga minha que vai vir buscar. Ela disse que... Pra eu mandar umas fotos pra ela. Marido dela. Mas ela vai vir buscar o frigobar, gente. Porque... Nossa, tá funcionando perfeitamente. Agora eu vou mostrar pra vocês as roupas. Vocês viram que eu encontrei 3 sacos lotados de roupa. E a maioria das roupas são uniformes de escola e do time de vôlei. Me parece que o adolescente, né, que mora na casa, ele participa, ele tá no time de vôlei da escola, do high school. Inclusive a mesma escola que os meus filhos vão. De repente meu filho até conhece esse estudante, né? Bom, gente, é muita roupa, como eu falei pra vocês. Tem também roupa de mulher, eu acho que deve ser da mãe, né? Tem vestido, creio que seja da irmã, vestido... Ai, gente, é muita roupa. Tem roupa social, roupa de marca, gente, roupa de marca. Ó, vou mostrar rapidinho pra vocês. Essa provavelmente é da mãe, que é roupa de ginástica. Ó, já tenho mais roupa pra ir pra academia. Olha essa aqui bonita. Eu gostei da cor dela. Ai.
Bonita, né? Eu vou mostrar pra vocês as principais, gente, porque é muita coisa. Ó, esse daqui é um... Ó aqui. Esse é um vestido. Ó. Eu creio que seja pra menina de 10 anos, 11 anos. Um vestidinho preto. Tem também uma camisa. Essa aqui é de... Ela é esportiva, tecido... Molinha, eu acho que ela é esportiva. Esqueci o nome desse tecido. Esqueci, gente. Camiseta. Uma blusinha, gola V. E tem rendinha. Aqui pra vocês. Não sei se dá pra ver. Eu até dobrei. Tem... Ah, olha esse vestido, que lindo. Então eu acredito que seja a irmã, né? São irmãos. Do estudante, né? Que joga vôlei. Olha que lindo. Ele é bordado. Muito lindo. Olha, bem colorido. Esse é bem colorido. Nossa, olha. Gente, que colorido. Diferente, né? E ó, e tem a bandeira dos Estados Unidos. E tá escrito Freedom, liberdade. Muito bonita essa camiseta. Linda mesmo. E tem até um tutu. Olha que lindinho, gente. Que fofo. Será que ela tem criança pequena, né? Mas não tem mais roupa de criança pequena aqui. Gente, olha esse vestido, bem comprido, e ele é de usar assim. Ó, vou tentar mostrar pra vocês. Bem longo, gente. Por mais que a pessoa seja alta, ele é longo, ele é de usar longo, né? Diferente. E tem umas florzinhas, rosas, eu achei que fosse fruta. Ai, estão vendo? Detalhe, né? Bonito pra quem gosta de vestido longo. Que não é o meu caso, porque eu sou muito baixinha. Ai, vocês viram os vestidos do vídeo anterior, gente? Quanto vestido lindo. Ai, eu fiquei com dois vestidos. E as blusinhas, gente, quanta blusa linda. E eu voltei pro meu preto, gente, porque eu gosto de preto. Vocês viram que eu uso demais preto, preto e branco. A mistura do preto e branco, ó, coloca um cinza por cima pra quebrar um pouco o preto. Ah, gente, eu gosto de preto. Eu já me americanizei. Igual os americanos. Eles usam muito preto. E ó, uma bermuda não serve. É grande pro meu filho e pequeno pro meu marido. Então não serve pra ninguém aqui em casa. Calça, olha essa calça. Uma calça moletom, tipo moletom, mas uma... Gente, uma malha tão fofinha. Parece cobertor. É tipo um cobertor tecido de... Sabe, de coberta? É tipo uma coberta. Coberta, calça coberta. E agora, minha gente, eu vou mostrar primeiro as calças e as camisas. E olha essa calça. Da... Que marca que é? Essa marca é Adidas, gente. Olha que linda. Eu não sei se ela é masculina, feminina. Eu acho que ela é feminina. Que é muito justa, é tipo uma legging. Ela é tipo uma legging e é da Adidas. Eu acho que ela é feminina. É, ela é feminina. Bonita, muito bonita. E também tem mais calça. Essa calça, gente, é da marca Hurley. Hurley é uma marca bem conhecida aqui nos Estados Unidos, de roupa esportiva, roupa pra acampar, pra fazer hiking nas montanhas. Então eu acho que a mãe, né, lá que mora na casa, ela é fitness, ela campa, faz. Ó, uma calça da Leves, gente, ó, masculina.
Ai, tá novinha essa calça, parece que nunca foi usada. Parece que nunca foi usada, gente. Tem roupa aqui com etiqueta, gente, com etiqueta. Ó, calça social. Essa calça aqui serviria pro meu filho, talvez. De repente, ele vai se formar esse ano. De repente dá pra ele, né? Ele vai se formar no high school esse ano, gente. Último ano dele no high school. Pra quem não sabe, meu filho, o nome dele é Zachary. E ele tem 17 anos. E ele vai se formar esse ano no high school. É o último ano dele e o primeiro ano da minha filha lá. Então, os dois estão indo na mesma escola. E, gente, se preparem. Olha as camisas. Ah, não, deixa eu mostrar aqui. Continuar. Ó, tem uma sainha também, ó. E olha, é um tecido bem brilhoso, gente. Olha pra vocês verem o detalhe. É um verde limão. Uma sainha. Ai, ai. Aqui tem uma roupa de ginástica. É uma bermuda saia, que é esportiva, né? E esse é um vestido, gente, ó. E é da Shein. Olha que vestido bonito. Ele é um tecido bem leve, uma viscose bem levezinha, gente, bem fina. Sabe que eu gostei desse vestido? Assim, pro verão? Dá pra usar com uma jaquetinha por cima. Ó, ele é bem aberto aqui, ó. Um detalhe na manga. Ah, eu achei ele bonito, viu? E eu acho que ele serve pra mim. De repente eu me acostumo a usar vestido. Camisa, gente. Ó. Essas camisas serviria pro meu filho. Eu acho que fica grande. Meu filho é bem magrinho. Até eu mostrei uma pra ele, perguntei se ele quer. Ele falou assim que, ó, ah, ok. Separa pra mim. E ó, gente, um tecido bom. Essa é uma marca muito boa, chama Arrow. É uma marca muito boa. Os americanos gostam dessa marca, gente. Nossa, é um tecido muito bom. Mas eu acho que essa daqui não era do filho, não. Essa daqui eu acho que era do marido da mulher. Eu acho que o marido dela era bem magrinho. Deve ser bem magrinho. Gente, eu passei as camisas pra mostrar pra vocês. Porque tava tão abarrotadas, não dava pra ver direito. Eu passei as camisas, gente, vocês acreditam? Ó, essa daqui é feminina. É um verde. Esqueci o nome. Alecrim. Listrada, manga comprida, maioria de manga comprida. Essa daqui eu acho que ela é feminina, viu? Não sei. Não sei. Aí. Essa daqui eu acho que é feminina, porque ela é larga e curta. Ó. E é uma viscose. Uma viscose mais grossa. Gente, essa camisa aqui é da marca Dockers. É uma marca bem conhecida também aqui nos Estados Unidos. Os americanos gostam, meu marido mesmo, sempre, eu achei, ele já comprou essa marca aqui. Camisa dessa marca. E esse aqui já é um tecido mais fino. Mas, gente, tô, olha, não tem nenhuma manchinha, não tem nada, gente. Tá super boa. Olha. É muita roupa que esse povo joga. Gente, tem roupa de marca aqui, gente do céu. Olha essa camisa, gente. O tecido dela. Nem sei que marca que é, mas não importa, né? O importante é... Olha. Gente, é uma malha, um tecido bem tapado. É muito boa. Essa camisa é muito boa. Só tocando nela eu já sinto, já sinto. Já sinto que um tecido bom, né? Gente, ó, essa aqui também acho que é da mesma marca que aquela. Ó.
Eu não sei, às vezes eu acho que ela é feminina, porque ela é meio assim estreita aqui, sabe? Sabe, cinturada? Mas às vezes os homens gostam de usar camisa assim também. Mais justa, né? Eu não sei, eu tô achando que é feminina, não sei. Não sei, gente, não fala ali. Olha isso daqui. Um azul lindo, gente. Um azul, acho que é royal, né, que fala. É tipo, esse é tipo um cambraia, como dizia a minha mãe. Meu pai, cambraia, diz que é um tecido muito bom. Camisa de cambraia. Quem já usou aí? Quem tem marido que usa camisa de cambraia? Olha essa. Um azul piscina. Verde água, não sei como que fala. Um tecido muito bom, gente. Nossa. Caramba. Agora amarrotei tudo. Depois eu dobro. Olha essa, gente. Um tecido maravilhoso. E essa é marrom clarinho. Olha, é grande. Eu acho que era do marido da mulher, né? O pai do menino. Ele era bem magrinho. Nossa, o ombro. Às vezes eu acho que era até do menino. Gente, essa daqui acho que era do menino ou da mulher, ó. Parece feminina. Da loja H&M. Mas pra vocês verem, gente. É um listradinho bem... Ó. Muita coisa, né, gente? Muita coisa que esse povo joga aqui na outra da Dockers. Bem fininha. Essa aqui é masculina mesmo, porque ela é bem mais larga. Então eu acho que aquelas mais estreita, cinturada, é feminina, né? Gente, ó. Serve meu marido, não. Muito pequena. Um tecido maravilhoso. Esse aqui já é um tecido mais fino. Ó, pra vocês verem a marca. Dockers. Se vocês verem alguma roupa com essa marca, é uma marca muito boa. Muito boa pra... Principalmente camisas. Ai, gente, se prepare. Esse daqui é importado. Olha essa. Não sei que tipo de camisa que é essa, gente. Ó. Será que ela é de... Sabe, uma haki assim, não sei. Ela é bem comprida. Parece até um vestido. Será que não é vestido, camisa, não? Não sei. Gente, ela tem um detalhe. Olha a gola dela como é diferente. É toda viradinha, ó. A gola dela é diferente das outras. Ó. Ela é assim mesmo. Não é que ela tá dobrada errada, não. Eu já tentei abrir aqui pra ver se ela tá... Marrotada? Não, não tá. Ela é assim. É o modelo dela, né? Ó. É o modelo dela. Minha filha tá ali no computador, gente. Falei pra ela não colocar no alto por causa dos direitos autorais, né? Gente, olha essa camisa aqui. Da Pierre Cardin, gente. Eu nem sabia que tinha... Que ainda tinha camisa dessa marca de roupa. Eu nunca vi aqui nos Estados Unidos a Pierre Cardin. Nunca vi. Até achei engraçado, porque eu lembro que quando eu estava morando no Brasil, sempre tinha propaganda, né, das lojas, fazer propaganda, né, das marcas Pierre Cardin. E essa é Pierre Cardin, gente. Olha que chique. Que lixo mais luxuoso, gente. Que catreco luxuoso. Pierre Cardin, que tecido maravilhoso! Oh, e que cor linda essa camisa! É um vinho, gente, mas é um vinho muito bonito essa camisa, muito bonita mesmo. Nossa, ela tá novinha. Olha, novinha, gente. Tá amarrotada ali que eu dobrei errado. E agora, gente, olha essa camisa, gente. Da Tommy! Gente, que chique! Olha aí. Olha lá. Vocês estão vendo? Só que não consigo mostrar. Olha aí.
Gente, da Tommy. Camisa bonita, gente. Pensa num um tecido, gente, macio, bem tapado. Gente, é, nossa, uma maravilha de camisa. Muito boa. Ainda bem que eu cheguei a tempo e também respondendo as perguntas. Muitas pessoas estão perguntando aqui nos vídeos se eu posso mandar roupas para o Brasil. Tem pessoas de Portugal também perguntando. Gente, não é viável. Não compensa, porque para a gente mandar, a gente tem que pagar uma taxa. E para a pessoa retirar no país de origem, tem que pagar uma outra taxa, principalmente no Brasil, que a taxa é alta, gente. Então não compensa, não compensa eu mandar. Infelizmente não tem como eu mandar roupa, mas, né, pelo menos eu posso aproveitar aqui, eu posso levar nas igrejas, as igrejas fazem venda de garagem, eu posso levar no Goodwill, doar para brasileiros, principalmente que está chegando, tem muito imigrante chegando que precisa de roupa e não tem, né? Então eu posso doar para eles também, né? Eu posso ajudar de outra forma, né? E eu tô também reciclando, né, gente? Tô dando mais uma chance. Mas é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do meu vídeo, ó. E quem gostou, deixa aquele joinha, aquele like. E até o próximo vídeo, então.